Olá, clientes e amigos do Guarani Auto Peças, sempre trazendo novidades para vocês e mostrar um pouquinho aqui de algumas motos que a gente tem em estoque do Guarani Auto Peças, entendeu? E vocês confiram aí, ó. Tá um pouquinho bagunçado porque a gente tá de mudança, mas vocês vão conferindo tudo aí, ó. Aqui no canto, uma Kazinski Prima 150, foi revisada, está prestes a ser desmontada. Uma Trax Fly 125. Uma Bugman Dafra 50. Lá no fundo vermelho, Shinerai. Temos Iros, Dafra Speed. Aqui uma Kazinski Soft 50. Amarelo e vermelho ali da L Mensage 50 cilindradas. Uma Dafra Super 100. Uma Forst da Brand. Temos mais aqui, ó, Suzuki, Moto Fin, Shinerai Speed, Shinerai Indianapolis, Shinerai 50 cilindradas, Trax Star, Sundal Max, Fin, JBWCO, ao fundo ali, Shinerai MVK, Green Sport 150, Garini GR 150, Shinerai Fênix, Shinerai Fenix Gold, Shinerai Fenix Mais, Shinerai Fenix Super, Dafra Super 50 e muitas outras, tá? Essa aqui é só uma parte do que a gente tem. Interessados por peças aí devem contactar via WhatsApp, prefixo 31, fone 99627-6566. É o WhatsApp do Guarani Auto Peças, onde você adquire o maior número de peças com o menor preço para a sua moto importada.